Chegamos no dia que todo mundo esperava. Hoje à noite, a partir das 21 horas, horário de Brasília, nosso curso Direção Espiritual vai estar no ar. Você vai ter à sua disposição todas as aulas desse primeiro módulo para que você possa verdadeiramente caminhar. É uma jornada, é um caminho onde nós vamos dar a mão para irmãos mais velhos, esses grandes santos e diretores espirituais que vão nos conduzir para a santidade. Se você ainda não se inscreveu, corre lá, ainda dá tempo, se inscreva. Hoje à noite, 21 horas, horário de Brasília, vamos transmitir para os nossos alunos a primeira aula. Eu espero você lá.